Salve, salve, turma! Vamos terminando o mês de outubro. Como o ano passou rápido, né, pessoal? Ano de Copa, ano de eleição. A gente sabe que 2014 foi massa, 2015, se a gente pensar positivo, vai ser 10 mil vezes melhor. E agradecer nunca é demais, né? Agradecer meu cinegrafista Eziel, nosso motorista Flavinho, meu editor Luquinha, minha equipe toda da Vediário, minha produtora Patrícia, toda a minha equipe que se esmera fazer o melhor para levar para você de casa o melhor da programação. Porque, aliás, nós temos os melhores parceiros, né? Vamos falar? Se meu programa é uma vitrine supimpa, porque só tem gente de qualidade anunciando comigo. Obrigado a todos vocês pela credibilidade. Olha, o programa de hoje está muito interessante. Vocês sabem que no início do mês eu estive em Itapiruna com toda a minha equipe e fomos cobrir um das vertentes da Faculdade Redentor. Estou falando do Centrinho, gente. O Centrinho que eu vou visitar hoje com a professora Cláudia Boechat é o segundo maior centro de tratamento de autismo do país. Olha que legal. Vocês não sabiam disso, né? Pois é. E tem a chancela da Faculdade Redentor. Vocês vão ver. Eu vou dividir em dois blocos a matéria. Vocês vão saber tudo direitinho. E se vocês têm um filho, ou conhecido, alguém que tem autismo, já sabe que nós temos um lugar específico, bem pertinho aqui. Vocês estão me assistindo online, já sabem que tem o Centrinho em Itapiruna com a chancela Redentor. Ó, o programa de hoje, muita coisa legal. Tem um bate-papo com Neucimar Pires, falando sobre o concurso Miss Campus 2015, que acontece no mês que vem. Tenho também sorteio de convite para vocês curtirem Drácula aqui no Boulevard Shopping. Olha, a história revive, legal pra caramba. Dicas do Botequim Parente. Intimidade. Eu vou invadir a intimidade de um sujeito. Vocês vão dar risada demais. E ele vai estar comigo em dois blocos também. Eu vou fazer um bloco com intimidade e no outro bloco ele vai pra cozinha comigo. Mas eu só vou falar pra vocês ao decorrer do programa. E tem muito sorteio, tem muita coisa boa. Mas a gente começa agora nessa matéria que é cultura, é saúde, é utilidade pública. Vamos lá? Vamos conhecer o Centrinho em Itapiruna, parte 1. Vai lá. Dando continuidade à nossa visita até Itapiruna, nossa cidade vizinha, que aqui está a sede da Faculdade Redentor. Eu hoje vou falar sobre um braço da Redentor, só que na área de saúde. Estou falando do Cassi, tá? Aqui, por exemplo, está o nosso mascote, o Cassinho. Se vocês não sabem, vamos partir para a parte séria da matéria, porque é muito séria realmente. Aqui em Itapiruna, inclusive o lugar que eu estou, está o segundo maior centro de tratamento de autismo do país. O primeiro fica em Fortaleza, o segundo fica aqui em Itapiruna. Aqui no Cassi, nós assistimos na parte de pediatria, ortopedia, nutrição, odontologia, fonoaudiologia, enfermagem, psicologia, fisioterapia, exames laboratoriais e muito mais. Vou conversar agora com uma pessoa que é expert no assunto. Ó, ela é fisioterapeuta, mestre em engenharias biomédicas e mantenedora do Recursos RH da Faculdade Redentor. Eu vou entrar aqui com um prazer imenso. Um prazer enorme. Eu fico feliz demais. Doutora Cláudia Boechat está aqui. Deixa eu falar uma coisa para vocês. As pessoas entendem muito pouco sobre o autismo. E às vezes, eu até conversando em off com você, eu falei sobre o autismo é uma doença e você não fala. Não é uma doença. As pessoas entendem o autismo errado. Sim. A novela, eu acho que abordou, a última que terminou agora, da menina, o caso que casou. Quer dizer, teve um caso assim, de um autismo. Você falou que são três tipos de autismo. Primeiro, sim, explica pra gente. Vamos lá. É. Primeiro, o autismo não é uma doença, não é uma doença mental, não é nada disso. O autismo é uma síndrome que vem aumentando de forma absurda no mundo inteiro. A última estatística dos Estados Unidos, de cada 55 crianças que nascem, uma é autista. A gente está falando de uma porcentagem enorme. Como que é detectado o autismo? Na verdade, você tem um tripé das questões sensoriais. Uhum. O autista, ele tem questões sensoriais, e aí a origem daqueles três níveis, tipos de autismo. Você me explicou. Isso. Questões de relacionamento, uhum, né? E as questões do desenvolvimento da criança. Sim. Então, o que acontece? Quando a gente fala em autismo, a gente pensa numa pessoa que tem o sistema cognitivo absolutamente preservado, só que por questões sensoriais, uhum, e por conta disso, sim, às vezes até não consegue alcançar um desenvolvimento normal, não por problema cognitivo, de inteligência, nada disso. Ao contrário, eles são muito focados e muitas vezes eles acabam
se saindo melhor em algumas coisas por conta desse foco. É, doutora Cláudia, pelo pouco que eu li, muito leigo no assunto, chegaram em algumas teses, compararam um autista a um gênio. É, também a gente não pode esperar que todos sejam geniais. Sim, cada um segue um tipo, né? O mais importante no autismo é que existe cada um é de um jeito, não existe uma forma de tratar o autismo. Que tem muito intenso. Existe o autismo. É, são os três tipos de autismo que eu te falei. Você tem aquele que é hipersensível, que é aquela criança que bota a mão no ouvido. É o barulho demais, é luz demais. Luz demais, ele bota a mão e não suporta. Esse é o hipersensível. É o hipersensível. Sensível ao toque, se você tocar ele sente como se fosse dor. Se cortar o cabelo chega a doer. Não consegue, às vezes nem dormindo, é um problema. Hipersensível. Uhum. E aí a abordagem errada muitas vezes. A criança tá chorando, tá estressada, você vai e abraça tentando acalmar. Vai doer mais. Isso é. Esse que é o problema, esse entendimento do autismo. Sim. O hipossensível, que é aquela criança que nem dá trabalho, fica sentadinho, quietinho ali, pode ter um barulho enorme que não atrapalha, pode ter muita luz, ele fica ali. Qual idade pode ser detectado o autismo? Olha, no Brasil, a gente está fazendo um trabalho muito grande, até aqui em Itaperuna, que é para a gente tentar identificar o risco de forma mais precoce possível. Uhum. Hoje é comum no Brasil fecharem o diagnóstico a partir dos 3, 4 anos, o que é muito ruim. Mas os médicos, a gente sente um certo medo deles em fechar um diagnóstico, porque como que a família vai receber, e aí esperar que é a pior coisa do mundo e aí o diagnóstico não é fechado. Para você ter uma ideia, na França, eles fecham o diagnóstico com 6 meses. Com 6 meses, já tem alterações sensoriais visíveis, vamos fazer o desenvolvimento. E que profissional detecta com maior facilidade? Assim, hoje aqui no Brasil são os neuropsiquiatras, né? Infantis. Neuroinfantil e o psiquiatra infantil. Sim. Mas qualquer pediatra pode fazer isso. O que a gente espera hoje? Que os médicos, os pediatras encaminhem as crianças que têm alguma disfunção no desenvolvimento. Uhum. Qualquer disfunção. Aquela criança que está deitada e aí não quer colo, ou que tem dificuldade para mamar, não olha dos olhos da mãe quando está mamando, ou na hora que você vai trocar a fralda, ela sente muito desconforto. Isso são questões sensoriais que podem não ser autismo, mas podem ser. Então vamos trabalhar logo o desenvolvimento dessa criança, para evitar que essas coisas impeçam o desenvolvimento cognitivo. Porque ele não tem problema cognitivo. Sim. Mas se ele ficar... É como se você... É querer que você escreva um texto num lugar absolutamente barulhento, com gente te cutucando. Existem, inclusive, que a gente estava conversando, vários escritores que são autistas. Sim. O Chão Camargo é um escritor que escreveu um livro, inclusive. Todo mundo conhece. É, excelente. E ele é autista. Ele, inclusive, é um dos grandes líderes do movimento Orgulho Autista. Dia 18 de junho. Dia do meu aniversário. Dia do seu aniversário. Que é o dia do Orgulho Autista. Isso, doutor. Que é exatamente isso. O outro tipo de detecção, são três, você falou dois. Então, falei de dois. O terceiro é o perfil do meu filho, que é o buscador de sensação. Como que você vive com ele dentro de casa, no dia a dia, como que é? Hoje, às 7 horas da manhã, eu tava pulando no pula-pula com ele. Mentira. É, porque ele queria pular, ele quer atividade sensorial. E tem dia que ele tá de um jeito, tem dia que ele tá de outro, o raciocínio às vezes... Não, o raciocínio dele é ótimo, ele entende tudo que a gente fala, mas ele é um buscador de sensação, ele não para quieto muito tempo. Por exemplo, essa luz dessa câmera é muito intensa, se ele se apaixonar por essa luz, ele vai querer bem perto. Olhando, isso, vai querer encostar o rosto na luz. Carnaval, ele vai para trio elétrico. Ah, né? Fala sério! Nas costas da babá. Como você descobriu isso, Cláudia? Assim, eu descobri tardiamente. Uhum. Com 2 anos, a gente começou a identificar. Não falava, né? Tem aquela data... Ele não falava? Não falava nada com 2 anos. Tem aquela questão da data limite, né? Com 2 anos já fala, mas na verdade não é assim. Uma criança que com 1 ano e 2 meses, não está falando nada, já é um risco alto de autismo, que a gente já tem que encaminhar para o tratamento de desenvolvimento. Assuntos, vocês entenderem já, né? Como pode detectar. E assim, a gente não está falando às vezes que ele é autista, mas vamos intervir no desenvolvimento. Claro, claro. Criança que custa engatinhar, custa sentar, que não interage, não olha, não sorri. Conversa, não troca informação, né? Isso, não busca. Até coisa simples, tipo assim, você ri pra uma criança, ela ri pra você. Uhum. Mas ela ri pra você te buscando? Isso é um sinal de alerta de autismo. Entendi. Então existem vários protocolos até sobre isso. E o meu filho é um buscador de sensação, então eu tenho que fazer muita ginástica. Quantos anos ele tem?
Tem 6 anos. Eu tenho gêmeos, né? Eu sei que tem gêmeos. É, Daniel. Daniel e o outro, Paulo. Deixa eu mandar um beijo no coração do meu querido Luiz Adriano Silva, que é o marido da Cláudia e é o diretor-geral da Faculdade Redentora aqui de Campos, aqui de Itapiruna e lá de Campos, que é um excelente profissional. Um beijo pra você. Obrigado sempre por essa parceria, que é de extrema valia pra mim. Obrigado. Sim, que bom. Obrigado. Você tá dando uma aula pra gente agora. Bacana, você falou uma coisa que me deixou muito intrigado. Você falou que o autismo, claro que a gente sabe que tem a ver com o cérebro, mas também é ligado ao intestino. Ele responde através do intestino. Sim. Como é que é isso, cara? O que acontece é o seguinte, o intestino é nosso segundo cérebro. Podemos dizer que sim, porque ele regula bem, a gente tá feliz. Ele regula bem, a gente tá feliz, desde coisas simples. Mas assim, existem outras questões que, por exemplo, algumas absorções. Deixa eu te falar uma coisa. Exemplo, dieta sem glúten, sem caseína. Uhum. É uma dieta importantíssima para criança autista, que não é tão difundida no Brasil. Nos Estados Unidos, todas as crianças autistas fazem. Mexe com o intestino, exatamente por isso que dá bom resultado. A absorção de algumas coisas que fazem. O autista, ele não absorve da mesma forma que a gente. A grosso modo, quando o intestino dele está bem, o cérebro está bem? Isso. É por aí? Isso. Basicamente isso. E o profissional que a gente pode falar que considerado para cuidar bem dele seria um nutrólogo, nutricionista? Nutrólogo, nutricionista. A médica que... Nós temos uma médica em São Paulo, que é a doutora Simone Pires, que ela vem a Itaperuna 2 vezes por ano, normalmente em abril e novembro, para ver as crianças autistas daqui. Daqui do Centrinho, de Itaperuna. Ela atende as crianças e, enfim, faz todo o trabalho de orientação, ela trabalha com tratamento biomédico. Uhum. As crianças não são medicadas, não usam medicamentos psicotrópicos, nada disso, porque realmente é o ideal. Uhum. A criança autista não tem que ficar tomando esse monte de... Porque as pessoas, por exemplo, meu filho é buscador de sensação. Uhum. Então ele busca sensação o tempo todo. Uhum. Então assim, eu não vou esperar que meu filho fique quietinho. Não, você espera dele alguma coisa nova a cada instante. Alguma coisa nova a cada instante. É. Você vai conhecer uma das salas, tem parede de escalada aqui. Legal, porque você estimula o raciocínio, você estimula... Ele precisa disso, precisa ser pra se, né, equilibrar. Então assim, mas algumas pessoas entendem que não, a criança tem que ficar quietinha vendo televisão. E aí estão medicando demais as crianças. Isso não é só um problema de autismo. Nós temos o colégio lá na Redentor e o número de crianças que são medicadas porque são hiperativas e são medicadas porque não prestam atenção, coisas que podem ser resolvidas com abordagem de desenvolvimento, com abordagem sensorial e que, na verdade, são medicadas. E aí um monte de criança com ritalina, um monte de criança com risperidona. Criança está muito agitada, a direção já pede para levar para o médico para ver o que está acontecendo. Às vezes é uma criança hiperativa. Nós temos algumas situações lá na escola de crianças hiperativas que o que, que a gente fez? A criança entra, antes de ir para a sala, jumping, pula. Pula, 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 pula. Está certo ou errado? Certíssimo, a criança entra, fica ótima em sala. Parece que é uma descarga de adrenalina, né? É, ela é hiperativa. É, aquela coisa que antigamente falava, é hiperativo, bota na aula de bateria, vamos botar para as crianças. Vamos descarregar as baterias. É isso, eu não posso querer que uma criança... As crianças são diferentes, cada uma é de um jeito. Eu não posso querer que uma criança hiperativa fique sentada na televisão, quietinha. Isso não vai acontecer. Ó, você vai estar dando uma aula. Vou pedir só um breakzinho, eu vou lá pro meu estúdio, lá no Boulevard, que eu tenho mais uma dica para dar para vocês. E eu volto no próximo bloco, dando continuidade a essa matéria aqui, mostrando o centrinho para vocês. Isso fica comigo aqui, tá joia? Tá joia. Obrigadinho também. É rapidinho. Deixa eu só mostrar um momento legal pra vocês aí. Legal a matéria do Centrinho, né? Tem continuação no próximo bloco. Mas agora chegou o momento de... Copenhague! Melhor chocolate artesanal que existe, né? A Copenhague fica aqui no Boulevard Shopping e também no térreo do Shopping Avenida 28. Aqui está um clássico Copenhague. Isso que chegou agora, vocês não sabem, mas os famosos cookies acabam de chegar na versão lata. Olha... Tem o cookie de café com chocolate, tem o cookie de chocolate ao leite, tem o cookie de baunilha e tem o cookie de canela. Gente, que espetáculo! O negócio pra levar essa latinha cheia de cookie? Coisa boa! Zé, eu vou fazer um presente, vou te dar um presente, tá? Antes eu vou morder, tá, Zé? Tá aqui, ó. Só uma mordidinha, Zé. Vou te dar agora, tá? Ó. Gente, pra quem não sabe, todo mundo já sabe, né? O Zé é o meu cinegrafista, tá bom? Zé, ó, pra você, ó. Lucas, não bota música, ele vai comer aqui agora, ó. Vamos aqui. Ah, moleque. Muito bom.
Ó, esse aqui, eu vou mostrar pra vocês, é Frozen Amarula. O que é o Frozen Amarula? Chocolate, chocolate é o leite purinho aqui dentro, derretido. Em cima, marshmallow com chumbinho. Todo mundo conhece chumbinho, né? Aquele clássico Copenhague, ó. Ó, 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 oi, oi, oi. Tiroteio, Lucas. Muito bom. E dentro, na mistura com o chocolate ao leite, tem uma dose pequena só pra dar o sabor da marula. Todo mundo conhece a marula, né? Aquela bebida... criança não pode ingerir porque tem álcool, ok? Mas é aquela bebidinha que todo mundo conhece, aquela bebidinha cremosa, que é uma frutinha africana, que é uma das bebidas mais conhecidas aí, porque o pessoal toma depois que enche a pança, toma uma marulazinha pra dar uma aliviada. Então aqui é o Frozen Amarula, geladinho, ó. Toma, Flavinho, essa aqui é pra você, ó. Vem cá. Flavinho, o motorista nosso, tá aqui conosco. Toma aqui, bota a mãozinha aqui na tela. Aê, Flávio, leva. Pois é. Olha só, turma, lance seguinte. Vou lançar mais um momento bacana agora com a chancela da MW Games. E o jogo que eu mostro pra vocês é Diablo. Diablo é um clássico do PlayStation e do Xbox, ou seja, é um jogo multiplataforma, tem no PS4 ou no Xbox One, para nova geração. É a história que você pode dividir o seu jogador em quatro. Você pode ser uma guerreira, um feiticeiro, um caçador de demônios e um gladiador. Olha só o naipe do jogo, que você pode dividir em 10 vezes, dando uma passadinha na MW Games Modelismos e do Modelismo de Games também, que nós temos consoles e jogos. Veja aí agora Diablo 3 MW Games. Isso faz sentido para mim. O que ainda me escapa, tio? O que eu deveria ver?
Aqui está o Diablo que vocês viram agora na versão do Xbox. É Ultimate Edition, ou seja, última edição. E você tem um bônus, que você tem um pacote de expansão, só você ativar via online. Tá aqui, ó. Diablo, enfrente o mal definitivo. Muito bom, gente, mas muito bom esse jogo. Legal demais. Turma, vamos agora faturar, mas você tem que participar interativamente com a Redley Campus. Dá uma passadinha aqui na Redley, no Boulevard Shopping. Confira as novidades que toda semana chega pra vocês. Pam, param, pam, param, param, param. Uou! Maravilha, hein? Você imagina ostentar um guarda-sol desse lindo da Redley agora no verão? Pois é. Uma coisa linda, né, Odiel? Tieta não foi feita da costela de Adão. Brincadeira, né? Vamos lá. O negócio é o seguinte, você pode ganhar um guarda-sol desse da Redley, muito bacana, como eu. É só você entrar na nossa página no Instagram, @RedleyCampus, compartilhar, curtir, comentar, falar assim, eu quero o guarda-chuva, o guarda-sol, o que o Fábio mostrou no programa da Redley. Mas dá uma passadinha na Redley e confira as novidades que toda semana chega pra você. Os tênis da Redley têm, assim, tradição, né? Indico pra vocês que a Redley Campus veio pra arrebentar. Fica ligadinho que no próximo bloco eu volto com muito mais.